Através dessa prática, né? Como eles vêm se manifestando, como eles se enxergam dentro do como um movimento cultural importante que envolve muita gente, né? Tanto aqueles que assistem, mas também aqueles que trabalham costurando as fantasias, né? Ou desfilando na época do carnaval ou em outras épocas que eles consideram importantes, né? Então, eu acho que nossa vontade é de conhecer um pouco mais esse universo, né? E isso a gente espera também com o trabalho do Carlos, que daqui a pouco vocês vão conhecer, né? Está caminhando. Na verdade, ela é minha orientadora. Sabe, a gente está muito sem tempo mesmo, ela sabe que eu tenho que fazer. Mas qual é o propósito da profissão fazendo? Então, basicamente, isso que ela acabou de falar. Colocar antropologicamente, né, essa manifestação. Desde dezembro agora, eu vou começar a fazer as entrevistas. Legal. É na hora que eu vou absorver bastante coisa. E o mais legal é que esse período agora de dezembro até agora final de fevereiro, acho que a gente começa a se reunir mais, porque como é que vai chegar no festa, né? São esses eventos que é meio festa e meio também trabalho, que precisa fazer, juntar tudo para ajudar. Terminar de fazer a roupa, o bate-bola, então. Não sai da forma. Não sai da forma. Não, mas o Cláudio é um pouco uma premissa. Uma vontade inicial parecida com o que você estava falando. Eu tenho contato com o grupo de bode, eu sou muito pequeno. Em algum momento tive vontade de acessar e falar um pouco dessa cultura, desse imaginário, desse universo. E a intenção, ainda não conseguia, fazer um videogame. Legal! A terceira fase é fazer um videogame, mas videogame eu sou R$100, então não trabalho com essa área. E aí, eu tenho 35 anos, mas não sou um moleque de 18 que saca tudo de computador. Então o videogame está mais demorado. Para mim foi mais fácil fazer série no livro. Mas o videogame vai sair. Assim, a minha ideia é uma coisa, fazer um videogame, botar online, uma coisa que fale um pouco do território da cidade, e vai falando dessa mitologia do futebol de maneira misturada. Assim. Eu acho um pouco isso, assim, tem tanta. Que é aquela coisa que o pessoal fala, assim, o bate-bola é um mundo. Tem tanta coisa em relação à quantidade. Eu fiz um levantamento só de grupos que aceitaram colocar um grupo. Achei muito legal esse mapeamento. Porque assim, muitos grupos não querem botar nome por motivos mais, ou motivos espirituais, ou porque é o número de turmas. Só aqui tem 300. Por exemplo. E essas não são as só, acho que eu conheço mais, mas tem algumas que falam, não gosto de botar nome em lugar nenhum, então cada um tem seu motivo aí. Curioso essa parte, né? Se reconhecerem como patrimônio cultural. Por isso que eu tive a ideia de trazer uma professora de políticas culturais para a Reginaldo, saiba disso. Que, por exemplo, ano passado, duas turmas ganharam o prêmio de ações locais, né? Que é um prêmio da prefeitura de ações continuadas. É R$40.000. Então, assim. Se não me engano, foi o Bolo Doido e uma outra turma que agora não me lembro. Então, assim, eu quero estar compartilhando essas informações com as turmas. Por isso que eu gostaria que eles estivessem aqui hoje, para a gente estar dando essas informações, dando esse suporte. Porque muitos deles não sabem como escrever um projeto. Né? Mas eu sei, eu conheço gente que sabe, sabe? A gente encara isso para estar tá falando, cara, o que você faz aqui? Eu estava conversando com a internet, não estava dando certo. Aqui que eu fiz. Fui na Cinelândia numa terça-feira de carnaval, um ano antes de eu filmar. Um ano, não, 6 meses antes de eu filmar a websérie.
e tive que ir chegando em cada turma que estava lá naquele encontro. E foi o único jeito, porque aí e era engraçado, porque ele é curioso. Eu chegava para falar, e aí na maioria estava de máscara ali, né? Eu chegava para falar, e geralmente eu ficava falando um bom tempo assim com um desses, que não tirava máscara. Aí quando eu sentia que o cara tinha começado a achar legal a ideia, ah, tá, confio em você. Aí geralmente alguém aqui, assim, do meu lado, tirava máscara e cabeça era esse cara aqui. Ah, eu tava falando com o cara errado. O cara que tava dando papo, não, eu chegava assim, quem é a cabeça? Eu queria te montar uma ideia. O cara falava, não, fala aí. Aí eu, ah, tá, é você. Eu falava, daqui a pouco, cara. Então, agora fala com ele. Fala com ele. É uma filtragem, né? Tinha. É, e aí, enfim, mas isso que eu acho super curioso aqui do vídeo, cara, é uma fotografia que, né, que vocês podem ver aqui, que tem um bate-bola das manifestações de 2013, né? Aquela da rua. Todo mundo foi pra lá. Aquela que teve grande. E tinha um bate-bola. Aquela que teve grande na frente do. Foi pra prefeitura. Prefeitura, né? Tinha também. E quem era esse bate-bola, você sabe? Mas aparecia assim. Eu pensei que era você. Aparecia assim, um grupo que estão fazendo. Mas não vai como, não ia como um grupo, né? Assim, que era um pessoalzinho. É curioso isso, porque tem essa. Tem a coisa da diversão. No bate-bola, que é essa coisa do carnaval em si, mas tem essa coisa de uma forma, uma certa organização social, cultural, que gira em torno dessa ideia de que as pessoas podem ter algum tipo de intervenção cultural, de entretenimento, de como, no seu bairro, na sua rua. E aí, quando tiver aquelas manifestações. Pode, claro. Assim, desde pequena também, igual a ela, eu tinha medo. Você morava onde? Eu morava numa cidade bem distante daqui. Já conhecia o Bate-Bola? Sim, em Itaboraí. Ah, indo para a região dos Lagos. E eu sempre tive medo, e na minha cabeça o bate-bola fazia mal para dente. Não podia chegar perto. E aí eu queria saber. A ideia, o que que eles querem fazer, o que que eles querem provar, mostrar, enfim, porque nunca me fizeram mal, óbvio, mas eu tinha medo, eu via como se eu não podia chegar muito perto, eu ficava de longe sempre. E mas, isso aí eu sempre tive essa curiosidade, mas nunca pesquisei. Passa por aí, assim, a origem da representação vem desse lugar, assim, antes de formarem isso. Assim, a maioria dos relatos de bate-bola dos anos 40, 50, nesses grupos, assim, era até meio proibido de fato se reunir, se a quantidade de gente vinha, a polícia deixava meio. Hoje em dia já tem conflito, mas antes era pior. Era essa ideia exatamente de provocar um mistério, um medo, uma curiosidade. Tem conversando com alguns bate-bola velhinhos, que hoje em dia não saem mais, eles contam coisas de que eles faziam, coisas de sair para o carnaval e passar os 4 dias sem tirar a máscara mesmo. Por isso que as máscaras antigas tinham aquela bolinha assim, que era até para você comer, até para aquele negócio. E as brincadeiras passavam também por entrar na casa das pessoas, e nunca entrar na casa das pessoas assim, não abrindo a porta na força, não, mas assim, aqui na estrutura entrava e fazia gestos que tipo, queria comida, e a pessoa dava comida, e aí você tinha na sua casa aquela figura sentada. Então tem essa ideia que mais ou menos é uma coisa de mitologia, que é próximo do Saci, no interior, o pessoal tem medo do Saci, da figura que é boa, é má, se aparecer bom, a pessoa, todo mundo acha, tudo criança, acha legal, mas morre de medo. Toda a mitologia tem esse lugar dessa figura que é uma coisa e é outra. Assim. Não sei se então, lá em Itaboraí tinha grupos formados, assim, porque eu realmente não sei, não me lembro, mas eu lembro que vinha um monte, né? Não sei se era tudo do mesmo grupo, ou eles meio que se encontravam, cada um. Aí tinha criança vestida de bate-bola também, não queria ser um bate-bola. Mas a brincadeira passa muito pela representação desse lugar de medo da sociedade. É como se você me perguntasse assim, mas Felipe, por que fazem filmes que assustam, filmes que criam tensão? Porque todo mundo, cada um de nós, assim, a gente carrega o medo da morte, o medo das coisas misteriosas, coisas que a gente não reconhece, a gente não sabe o que é. Os bate-bola, eles brincam com esse limite e representam também isso na rua, assim, eles brincam com você, assim, você sabe que você não sabe o que é aquilo. E é uma coisa que eu vejo muito assim, as crianças ao mesmo tempo ficam com medo, mas ficam meio apaixonadas.
apaixonada por aquilo. Que nem quando a gente tem medo do escuro, sabe? A gente não sabe o que é. E isso, na verdade, tem a ver com essa representação muito específica, assim, que é, principalmente numa cidade como o Rio, que é super violenta, tem a questão do medo, da insegurança, que está o tempo inteiro em discussão. É, eu acho que os grupos colocam essa discussão desse lugar do medo como alguma coisa que a gente vai ter que lidar e pensar, e tem uma certa poesia na gente tentar pensar essas coisas. Você anda, por exemplo, na rua. É engraçado, porque eu sempre gostei muito daquelas cores. Então eu tentava me aproximar. Nunca tinham bate-bolas, eram pessoas que realmente acreditavam que aquilo era uma fantasia, como não é. Aí pessoas queriam, no meio do carnaval, se vestir de bate-bola, se vestia e ia bater nas crianças com a bola lá na região onde eu morava. E assim, eu achava que era brincadeira, que a gente nunca ia bater de verdade. Até me aproximar um dia de bate-bola, eu adorei aquela coisa. Acho que então. Mas você não participou da brincadeira, você. Da bolada eu já saí de bate-bola. Ai, aí eu levei uma bolada muito grande, eu fiquei aterrorizada, nunca mais quis saber de bate-bola na minha vida. E aí você aprende que a brincadeira é essa, assim, ele não vai bater, mas se você se falar com todo mundo, ele tem que bater com isso. A brincadeira é essa, mas ele vai bater com você. Você bate-bola, né? Ah, eu cantava, Quem nunca cantou isso, que bate-bola é só correndo. E aí eu morria de medo, assim, eu levei uma bolada, e aí eu fiquei morrendo de medo, não queria mais saber de bate-bola. É, e tinha fantasias com luzinhas naquela época, era ótimo. E assim, eu acho que... Ai, quero ver, né? Aí tinha bate-bola de bruxa, dando dona. Com aquele chapéu, dando chapelão, né? Mas no norte de Portugal tem uma festa medieval, que hoje em dia, que não virou urbana lá, continuou só rural, nunca veio pro... Em Portugal nunca virou. Só que quando tem um confronto na rua, é essa notícia que chega até a gente, né? Quando a gente compra o jornal, morreu um bate-bola. Mas tem muito mais coisas envolvidas que não chegam na gente, que não é em você, que não é envolvida com isso. Porque todo mundo chega no noticiário policial. A mídia só vai atrás de coisa ruim. Isso acaba também reforçando isso aí tudo. Você vai na sala de bate-bola, você vê lá Record, Bandeirante, Globo, tudo lá. Não aconteceu nada, foi mil maravilhas, bonito. Não é notícia. Não passa nenhum. Morreu um, vai passar em todos eles. Vai passar no exterior, vai passar no Japão, vai passar em todo qualquer lugar. Tem uma outra coisa, né? Assim, por exemplo, se você for no Bloco da Preta, sabe, o pau quebra dentro do primeiro, entendeu? E ninguém estigmatiza o Bloco da Preta, sabe? O Bloco da Preta, né? Mas se for briga de bate-bola... Eu sempre brinco com isso, ó. Você falou, são 500 grupos. Se você fizer um cálculo, a gente está falando por volta de umas 10 mil pessoas, 15 mil pessoas que saem. Olha isso. Se tivessem 15 mil pessoas indo para a rua para fazer... Violência, tá, assim, já me liga com a liga, pois é. Mas entendeu? Tipo, ia ser uma revolução. E mais, é tipo uma questão prática. Se fosse 15 mil pessoas para fazer o que dizem que é. Desculpa, não tinha. Não era do notíciazinha. Chamar o exército. O dia que 15 mil pessoas realmente saírem para a rua, não é assim. E mas é em qualquer área, né? Infelizmente é em qualquer área. Tipo, eu sou cineasta, saiu uma notícia de um cineasta que, sei lá, comprou um carro com dinheiro, com patrocínio. Putz, eu passo 2-3 meses ouvindo alguém falar, cineasta, mas que a galera dessa cultura aí, lei de cultura, então de dinheiro, Vagabundo, você fica. Eu gosto de questão das ocupações, né, agora, tipo, as ocupações em vários lugares, sabe? Mais de 1 escolas ocupadas, sai uma notícia de um rapaz que morreu, das ocupações bombou, explodiu, e as ocupações é uma madeira, não porque. Exato. Mas tem uma chave ótima de um francês que precisa trazer coisa que é uma chave que é uma, sei lá, uma multidão de pessoas numa passeada com desenho. Aí, aqui no canto tem um carrinho e um cara batendo no carro, assim, aí todas as câmeras em volta desse cara. Tipo, pode ajudar 10 mil pessoas passando essa chave. Dá pra pegar isso e fazer o bate-bola, lembra quando o bate-bola curtindo. Eu tava comentando com ela, se tiver mil. Se divertindo e um com uma arma acabou. Só aquele ali. É porque eu fiz jornalismo, né? Eles ensinam muito a gente falar a verdade. Mas aí, quando você é estudante, legal, né? Na prática, não depende de você jornalista, depende de quem está te contratando. Ele quer aquilo ali. Você pode ter feito tudo bonitinho, entrevistado do lado A, do lado B, tudo. E no final das contas, o editor-chefe, ou o que for,
vamos ficar. Então, eu assim, sou jornalista, mas eu não trabalho com jornal e não tenho interesse, porque isso me incomoda muito. Eu acho que atrapalha muito, assim, comigo. Então, a notícia sempre é distorcida, não dá para acreditar 100% naquilo. Pensando nessa coisa. Não vende jornal, né? Vai vender o jornal. Bate-bola, saíram, foi ótimo. Pela violência, né? Uma coisa bonita ninguém quer ver, né? Por que não? Pior. Mas parece que existe o. Mas olha só. Mas não, pra eles, né? Mas aí voltando pelo bate-bola. Eles noticiam coisas bonitas que deram certo quando faz parte do conjunto de poder deles. Exatamente. Ou seja, nada contra a escola de samba, mas a escola de samba dá tudo certo, vai sair positivamente. Por quê? Eles não estão preocupados com o carnaval, eles estão preocupados com aquilo ali, tem toda uma estrutura institucional que o jornal está promovendo. O que o bate-bola mais incomoda é que o bate-bola é desobediente. E a sociedade em geral não gosta de gente que é desobediente. Qualquer formação cultural que. E autônomo. É que a gente estava brincando, eles, é autônomo. Eles saem independente de ter dinheiro. Se o pessoal falar, olha, essa rua aqui está fechada, sai para ali. Patrocínio e tudo mais. Fechou essa rua, sai ali. Proibiu de botar fogos aqui, bota no outro. Entende? Não vai falar, esse ano não tem. E é organizado. É autônomo e é organizado. Então são os dois fatores, exatamente. Que levam, né, a um pensamento de transgressão. Então, quer dizer, naturalmente eles transgridem na medida em que eles não agem de acordo com um script, né, do poder, da ordem pública, da subvenção pública, como é o carnaval, por exemplo, né, que teve ao longo do tempo que seguir uma série de requisitos para passar a ser uma festividade oficial, né, dentro do calendário da prefeitura, com um dinheiro, né, que vem da prefeitura, que vem do estado, para que as escolas possam sair todo ano. Então, quer dizer, é uma coisa que realmente vai fugir do controle do poder público. Então, isso vai... É um ruído, um incômodo. Aquela coisa, ela até falou assim, bate-bola não desfila, né? Já tem um problema. Eu fiz reuniões assim, me chamaram para umas reuniões, na época do qual, assim, enfim, instâncias públicas, Felipe, a gente quer ajudar, será que a gente vai criar um espaço, então eles vão desfilar, e eu falei, eu acho que se vocês virarem para as turmas e falarem, vocês vão sair daqui, vão andar até aqui, e aí depois vão para casa, eu acho que não vai dar certo. Pessoal, é verdade. Essa é a torcida, o resto vai fluindo. Como assim, então, né? Essa coisa também é bem clara. Não tem regra, não dá para botar regra. Então, é outra. Se tem um interesse de ter algum tipo de interação política pública, cultural com eles, tem que ser uma outra dinâmica que não seja demarcando, ó, você pode andar aqui, só pode fazer aqui, essa hora você vai embora para casa. É complicado. Nas andanças, né, que você fez, me parece que os grupos eles se concentram mesmo na zona norte, né, nos subúrbios. Na zona sul, tem algum grupo? Não. É uma coisa que extravasa. Na zona sul, na Tijuca, nem Vila Isabel não tem. Eu fiquei sabendo que surgiu a primeira turma ano passado no Méier. Mas ainda tenho que verificar se essa zona, turma... Na zona portuária, tem alguma coisa. Na zona tem algum ali, mas não sai. Segundo o livro, né? O livro você tem algumas referências ali. Ali mas não tem como esse grupo como se organizar de uma maneira tão clara na zona norte mesmo. Porque disse historicamente que era uma coisa pulverizada mais no centro, porque até pela norte era mais um subúrbio mesmo, propriamente dito. Menos habitado. E muita fazenda, né? E a depressão, enfim, exatamente por isso do que a gente estava falando antes, de alguma forma essa cultura foi um pouco não oficializada, colocada de lado, e aí naturalmente, em vez de desaparecer, a bate-bola não desaparece, né? Não sobe calçado. Enquanto se de alguma forma não se proibiu, porque era uma coisa não institucionalizada, mas esse tipo de manifestação popular, né, era controlada de alguma forma, e isso foi migrando para a zona norte, foi ficando. O Alan Luiz Zaluar, que até tem um livro aqui, ele conta que no final dos anos 70 tinha mais. Ele encontrou muitos grupos na região de. Na zona oeste. Que hoje em dia ainda existem, mas tem menos na zona norte.
existem vários estudos que alguns estudos apontam para a folia de reis, né? Uma coisa mais rural, né? Tem essa teoria do centro ali, da zona portuária. Assim, a que eu achei mais interessante é a que vem da Zona Oeste, de Santa Cruz, né? Que tinha um hangar que foi construído do Zé Belim. E nesse hangar ele foi construído por alemães. E os alemães tinham esse hábito de se vestir de palhaço. Né? E na própria Zona Oeste tinha um matador que fornecia as bexigas de boi. Né? Então, né, esse comportamento de se vestir de palhaço nasce ali na Zona Oeste. Eu acho bem interessante isso aqui. E dali vai se espalhando. Não à toa os corpos da Zona Oeste são diferentes, né, Reginaldo? Sim. Né? Eles são um pouco diferentes do. É, cada um tem mais pano, né? Uma coisa chamada de bate-bola Santa Cruz. Eu acho bem interessante isso. É porque colônia na Alemanha, colônia e o carro, né? Tem, o carro, é, tipo, colônia vem. Colônia tem um carnaval forte e a principal figura lá é o clown. É interessante. O clown. E aí é interessante também, quando a gente, né, percebe essa concentração, né, nesses locais mais longínquos do centro de poder, né, que é o centro da cidade, a zona sul, quer dizer, talvez estrategicamente eles tenham encontrado uma região onde eles consigam respirar, né, e respirar mesmo, ou seja, você está mais longe do controle da polícia, né, do controle das autoridades, então... Desses eventos culturais oficiais também. E é interessante que eles ali, eles têm toda uma organização, né? Cada qual com a sua característica, né? Como vocês estão falando, em alguns lugares tem mais pano, em outros lugares, né? A fantasia é de uma maneira, na outra eles vão... O Carlos tinha me falado dos grupos que usam sombrinha, né? E que tem um lado mais infantil, talvez, né? Mais poético, né? E os grupos que têm uma postura mais incisiva, né? Então, a gente percebe também, quer dizer, dentro do contexto social, talvez, né? Aí a gente procurando também, já que esse passa a ser o nosso objeto de estudo, né? E eu acho que aqui a gente está um pouco tendo essa oportunidade de debater sobre esse objeto tão interessante e tão diversificado, né? Que estimula e aguça a nossa curiosidade. Mas que também nos leva a uma reflexão do ponto de vista antropológico, sociológico. Cada grupo desse também vai ter toda uma história que eles vão construir para si, uma forma deles se posicionarem, de construírem uma identidade própria, né? E de uma abordagem sociológica que é toda sua, dentro também do contexto em que ele está inserido. Talvez num contexto de uma violência maior, talvez também, e aí, né, a gente pode fazer essa remissão aqui a essa questão do medo, né, desses grupos talvez serem mais incisivos na questão do medo, né, porque eles estão num contexto talvez onde a violência ela seja ali mais marcante, né, e outro talvez que encontre dentro desse ambiente também mais violento, também uma forma de buscar uma poesia, de buscar o lado bom da vida, o lado fantástico, o lado do sonho, né? E aí, quer dizer, então isso é que me faz também, e aí também uma reflexão junto com o Carlos, a gente pensar, talvez cada grupo com a sua identidade própria, sem a gente buscar. E aí é um contexto muito antropológico mesmo, né? O que cada grupo traz na sua história, na sua essência, que vai fazer com que eles apresentem a característica X ou Y, né? Então a gente não tem como a gente talvez homogeneizar isso. Ah, todos os grupos, né? São assim, são assado. Não, cada qual vai ter a sua identidade, vai ter a sua característica. Essa questão que você tocou, que para mim é fantástica, essa questão da máscara, né? A máscara, antropologicamente, o que ela quer dizer? Né? Geralmente ela está associada, né, desde os primórdios da história da cultura e das sociedades, ela está ligada a alguma coisa ritual.
né? A máscara em geral, quando a gente vê, por exemplo, a figura do pajé, a figura das bruxas, né? na Idade Média, a figura daqueles que têm um poder especial dentro de uma determinada sociedade, ele tem também uma forma de se trajar diferente dos demais, né? Então, naquilo ali reside parte também da autoridade que ele tem sobre o grupo, né? Então, ele precisa dessa máscara, ele precisa de todo esse traje, né? Ele precisa de se travestir de uma determinada forma, e isso faz parte também da mensagem que ele passa para o grupo, que é uma mensagem diferenciada, é um poder que ele tem diferenciado, ou é a cura, ou é uma comunicação com os deuses. Então, me parece que muito mais, né? Quando eles não querem se expor, quando eles colocam uma máscara, e aí a gente também tem que trazer para esse contexto antropológico também, quer dizer, que quando ele usa uma máscara, ele quer, claro, se vestir de uma dada identidade, né? Mas quando ele se veste, todos eles se vestem, se juntam e se vestem da mesma forma e usam uma máscara, e ali a gente tem uma reunião, né, um grupo que assim está, isso vai caracterizá-los, vai dar a eles também uma distinção como um grupo. Então não é mais, quer dizer, aquilo que eu sou, se o Felipe está aqui entre nós como Felipe, o Felipe é um ser subjetivo, né? Ele está aqui com toda a sua personalidade, né? Entre nós, enfim. Mas quando o Felipe ele faz parte de um grupo onde ele escondem essa sua subjetividade através de uma máscara, todos passam a ser uma unidade. Então você tem ali, quer dizer, 20, 300 indivíduos que através daquela maneira idêntica de se vestirem, é claro que às vezes um bota uma purpurina a mais, né, ou pode criar, né, um babadinho a mais, enfim, talvez para se diferenciar dos demais, né, em alguns casos isso pode acontecer, mas na verdade eles estão ali simbolizando uma afirmação desse grupo, né? Então é muito bacana a gente pensar todo o simbolismo que essas pessoas vão representar, né, dentro de um grupo, porque ali está uma presença, né, de autoridade mesmo. E aí culturalmente é interessante porque eles exercem uma representação junto a um grupo mais ampliado, eles gozam de uma respeitabilidade que talvez ele, como indivíduo, ele não gozasse, né? Talvez se a gente vê aquele sujeito sem a máscara, ele para nós é uma figura como outra qualquer. Aquele cara ali, sabe, ninguém, né? Um ninguém, como se alguém pudesse ser ninguém, né? Mas eu estou falando do ponto de vista aí de uma... deles exercerem uma autoridade, um poder, né, na medida em que eles utilizam essa linguagem e eles se travestem daquela armadura, né? Foi como vocês falaram também, ele vira um super-herói, ele vira alguém que não é mais um qualquer, né? Ele ali está empoderado. Aquele traje, e por isso que não é uma fantasia, o traje é um empoderamento, né? Então, todas essas formas da gente lidar com essa linguagem faz a gente pensar muito além daquilo que alguém pode supor como uma mera fantasia, né? A gente está falando aqui de autoridade, a gente está falando de ritual, a gente está falando de um poder que eles exercem e também de uma personificação que é o traje, né? O traje é a personificação de um empoderamento, né? Então, esses grupos, não é à toa que eles também não fazem questão, né? Eles não fazem questão de desfilar, porque não é um desfile, né?
mas é aquilo que eles representam, que é muito mais do que um desfile, um simples desfilar, né? O desfile passa. E não é essa ideia que eles querem dar, eles são alguma coisa que está ali, né? Que tem relação com aquele lugar, com a questão da territorialidade, né? É, ele é dali, ele é daquele bairro, e aquilo ali faz com que ele seja senhor, né? É, daquele lugar também, que é dele, né? Então, isso reside um empoderamento, né? Mas... Deixa eu acrescentar então um pouquinho. A pessoa dentro do bate-bola, ele não é preto, não é branco, não é rico, não é pobre, não é gordo, não é magro, não tem 5 anos nem 50. Não é saudável nem é doente. Uhum. É o bate-bola. É o bate-bola. Aí, pô, isso aí é muito importante para a pessoa que tem alguma diferença. Uhum. Ele não é homossexual. Enfim, qualquer diferença. Ali é o bate-bola. Ele não é um machão, ele não é um marginal, ele não é, né? Ele não é um polícia, não é. Bate-bola. Ali é o bate-bola. Bate-bola. Igual a todos os outros. Muito bom. Isso é muito bacana. Pois é, e esse significado, né, culturalmente falando, e aí quer dizer, dá essa coisa, né, Felipe, porque a gente que é cientista, a gente fica doido para penetrar nesse universo que é tão multifacetado, né? Que é tão diversificado e é tão rico, né? E a gente tem que se confrontar com as barreiras que eles próprios colocam. Olha só, eu estou colocando um limite, né? Eu estou colocando um limite direito. Isso é muito legal também da gente pensar cientificamente, né? Do direito dele não querer ser um objeto científico. Olha que coisa fantástica, né? Então, isso vai dando pra gente, quer dizer, uma certa frustração. Trabalho. Uma certa frustração, né, Carlos? Porque como é que eu vou tornar isso meu objeto de trabalho, né? Que é a primeira questão. Mas, ao mesmo tempo, também nos instiga a repensar que objeto é esse. Né? Que objeto é esse? Como é que a gente vai fazer para estudar esse negócio tão complicado? Né? Então, isso nos incita, isso é uma arte. Né? E aí a gente vai ter que meio que comer pelas beiradas, fazer o que nos é permitido, né? E tentar um pouco. É claro que quando a gente está envolvido numa investigação, né, que a gente pretende que seja algo científico, né, algo que a academia abraça e tal, a gente está muito preocupado com as verdades, né? Só que essas verdades, a gente está vendo aí, né, pelo caminhar da humanidade, elas são cada vez mais relativas, né? Hoje a gente não pode lidar com uma verdade absoluta. Então, muitas vezes, às vezes você vai eleger dois grupos como seu objeto de estudo, né, sobre bate-bola, mas esses grupos, eles estão vivos. E aquilo que você pensa que é naquele momento, no segundo momento já não é mais. Isso é outra questão que eu queria colocar com vocês, que constitui aquilo que a gente chama do patrimônio material, né? Hoje em dia, o IPHAN, né, já tem uma legislação e o reconhecimento desse tipo de patrimônio que vai abranger as festas, a culinária, os saberes, né, as tradições. Mas a gente tem também o cuidado de entender que esse patrimônio, aquilo que os seres humanos fazem no seu dia a dia, né, constroem e vivenciam, né, com sua prática cotidiana, isso é altamente mutável ao longo do tempo. Então, o patrimônio material, ele não é estático, né? Se a gente perceber, por exemplo, isso a gente está falando do bate-bola, então, de repente, o Carlos vai produzir uma monografia muito legal sobre os bate-bola no Rio de Janeiro. Ele vai pegar o grupo A, B e C. Mas aquilo que o Carlos escreveu hoje pode, daqui a 6 meses, não ser nada daquilo, né? Então, essa é a dinâmica do patrimônio, né? Por quê? São feitos de pessoas...
E aí a gente tem uma diferença, por exemplo, quando você pega um patrimônio estático, um patrimônio material, né? E a gente vê aí os tombamentos, né? De uma cidade, ninguém mais pode construir aqui na antiga Vila Rica, né? Que hoje é Ouro Preto, quer dizer, legal. É, a princípio você tem aquele sítio ali, né? Aquele local preservado. Mas como é que você vai fazer isso com as pessoas, né? Com o movimento das pessoas que estão vivas e estão toda hora recriando o seu trabalho, a sua prática, né? Então, o que hoje a gente, em relação ao patrimônio cultural e material, a gente hoje tem os chamados registros. Então, por exemplo, o que o Carlos vai fazer no campo da investigação dele são alguns registros de como eles estão hoje, né? No mês de novembro de 2016. Né? Então, isso é o que você pode fazer. Quer dizer, é como se você tivesse uma luneta, né? E que você vai observar aquele momento. Né? Enfim, agora, isso é dinâmico. Né? Daqui a pouco esse grupo não existe mais. Ou ele se metamorfoseou, se fundiu a outro. E aí não é mais a mesma coisa. O levantamento que eu fiz, né? eu coloquei esses grupos nesse momento aí, levantei esse grupo com esse nome, nesse contato, esses grupos vão mudando de identidade, se dividem, se fundem. Pois é. E tem essa. E de alguma forma também é a dinâmica, eu acho que é interessante, eles são muito conectados com a cidade, com o espaço urbano. Forma de ocupação da cidade, então também a cidade está mudando e o povo está mudando. De alguma forma, assim, só uma representação poética do que está acontecendo na estrutura da Zona Norte. Assim. Não é à toa que o carnaval da Zona Norte, mesmo que você escute o bate-bola, ele é formado, a oficial, é nos coreanos, esses grupos, momentos, lugares de encontro, praças em diferentes territórios, em diferentes vizinhanças, onde as pessoas se reúnem. Não tem bloco, digamos. As pessoas estão mais paradas nesse espaço. E os bate-bolas, de alguma forma, o que os grupos fazem é que eles vão, uma noite só, de um grupo de coreto em coreto, vão passando. Assim. De alguma forma, eles são um pouco testemunha dessa estrutura da própria Zona Norte, porque a Zona Sul não teria. Porque a Zona Norte é uma coisa geográfica, a Zona Norte é mais ampla, é mais larga e é mais plana. Então a Zona Norte ela é mais propícia a construções de grupos, porque ela é para todos os lados. A Zona Sul ela é completinha, sabe? Tem uma coisa gráfica, só que a Zona Sul tem uma coisa meio. Qual é a graça de você ser bate-bola assim na Zona Sul? Você não pode ir para todo lado, tem que ter água, não é. Na Zona Norte, você realmente tem uma coisa que a cidade te convida a ir para diferentes pontos do lado. Entendeu? Essa coisa de ser longe, a Zona Norte é grande, então você vai para um ponto aquilo longe, longe assim, você compra geograficamente mesmo, na Zona Sul é tudo ali. Então tem uma coisa que a cidade também convida, eu acho que convidou essa coisa, essa cultura a crescer tanto, ter cada vez mais grupos, porque ela dialoga diretamente com a estrutura da cidade da Zona Norte, que é mais ampla, é mais plana e se configura com essa ideia dessas estações, sabe? É uma cidade ampla com várias estações de trem, com várias praças, e os grupos vão indo de um lugar para o outro. Essa dinâmica urbana eu não consigo ver na Zona Sul. Assim, se você com um grupo bate-bola na Zona Sul, ele é equilíbrio da Zona Norte para poder atuar com o bate-bola, não só a roupa, né? Atuar com o bate-bola depende da cidade e o palco mais propício é essa estrutura urbana da Zona Norte, Zona Oeste. E mais Zona Norte, porque tem mais ocupação, a Zona Oeste é um pouco mais dispersa. Uma coisa bem curiosa, assim, pensando nos carnavais que eu vivi, assim, eu lembro, por exemplo, na década de 70 e 80, era muito comum, no carnaval seria tribos de índio, pessoas que formavam grupos de tribos de índio. Inclusive na minha rua tinha uma tribo de índio. Né? E tinham muitas, eu ouso dizer que tinham mais índios do que bate-bola na época. E praticamente se extinguiu esse comportamento. Eles ensaiavam, né, o ano todo para se apresentar no carnaval. E era uma coisa muito bacana que acabou. Eu particularmente não vejo mais tribos de índio. Né? E a fantasia de carrasco também, não sei se você lembra, né? Tinha muito isso. As também. Velhas também quase sumiram, né? Exatamente. Mas tinha muito mais. Os bate-bolas de chapéu. Então, assim. Isso aí é um homem de velhinha, meio assustador. E as turmas de bate-bola resistem. Mesmo. É.
Talvez exista exatamente porque tem essa coisa da reinvenção. O que você acha, Rinaldo? Você que convive no meio. Acho que o bate-bola tem mais espaço para criatividade. Não, mas você acha que ela está diminuindo o número de clubes? Está aumentando por esse motivo que eu estou te falando. Porque o índio não dá espaço na fantasia do índio para criatividade. Sei lá, é meio complicado criar uma fantasia de índio diferente. Já o bate-bola tem bastante espaço. Você pode fazer mais, criar mais. Mudar a temática, né? De um ano para o outro, mudar a fantasia. Está fazendo a fantasia desse ano, já está com 1000 ideias para o ano que vem. Então não dá para morrer, porque. E uma ideia para um ano. O cara tem 10 ideias, então já tem ideia para 10 anos. Aí não dá para correr. Que o maior problema é que artista tem isso, né? Se você tem uma ideia, você fica com a ideia de matando. Aí você faz um ano e então, outra, você tem que fazer outro. Você não vai conseguir abandonar antes de você fazer. Aí essas outras fantasias que ele falou aí, carrasco, índio, não sei o quê. Pô, vou fazer um carrasco como? Do mesmo jeito, só vai mudar a cor. Fazer outro carrasco. Pô. Não, vamos fazer o bate-bola, cara. É a aventura da criação. Eles vivem numa disputa, professor. Você não tem noção, tá? Eles se cruzam na rua e. Ih, que isso, coisa horrível, olha o que é. Entendeu? É uma disputa. A vaidade, tem uma vaidade. E tem aí um conteúdo artístico também muito interessante para a gente pensar, né, Felipe? A questão, né, de que o corpo também é uma tela, né? É um suporte, né, para que essa manifestação artística ela se concretize. Então isso é uma coisa muito legal, né? Eu diria para vocês assim, né, só para a gente fazer um paralelo, a Carmen Miranda tinha muito isso, né? Não sei se vocês já leram coisas sobre a Carmen, enfim. A Carmen ela praticamente inventou, ela inventou um personagem. A Carmen ela fez isso o tempo todo, né? Na vida artística dela, ela fez isso. Né? Então, o corpo dela não é só um corpo. O corpo dela é uma projeção para a capacidade artística e de criação, de criatividade que ela vai desenvolver. Né? Então, a gente tem aí, quer dizer, essa característica muito preciosa, né? Muito fantástica, porque a gente também tem que colocar. Esses sujeitos como seres que elaboram a sua existência, né? Como bate-bola, que é alguma coisa que a gente já falou aqui, que lhe dá identidade, que lhe dá personalidade, mas que também lhe permite manifestar, ele se manifestar artisticamente, culturalmente, né? E isso vai estar na raiz, né? Dessa cultura fantástica, né? Maravilhosa que essas pessoas ao se juntarem criaram, né? E que é isso, vai estar em eterna mutação, né? Em eterna transformação, porque está vivo, né? E você, Jennifer, como é que você entrou aqui no projeto, na websérie, como é essa história? Eu comecei na websérie, né? Na verdade, eu tinha 13 anos, então eu tinha 18 anos. Quando participei de um processo seletivo, como sempre acontece, né, para os atores, artistas. E então passei pelo processo seletivo e comecei a trabalhar com o Felipe. Só que tinha uma coisa muito engraçada, é que os trabalhos que eu nunca tinha feito trabalhos grandes anteriormente, eram sempre aquelas peças de escola, né, aquelas coisas de igreja. E aí o Felipe virou para mim e falou, olha, você vai levar esse roteiro para casa, mas você não vai ler. Aí eu falei assim, como assim? Eu vou atuar e vou ler o que eu tenho que fazer. Aí não, você vai mostrar para seus pais vão ver a peça, vão ver o roteiro, enfim, e vão trabalhar, enfim, a gente vai desenvolver isso. E eu chegava todos os dias no encontro com o Felipe me dava um textinho, eu ensaiava muito com a Isabela, e aí ela passava o texto para mim e 5 minutos antes de eu entrar em cena ou entrar para ensaiar, eu tinha que decorar aquele texto. Eu ficava assim, cara louco, por que eu vou fazer uma coisa sem o meu roteiro? Eu não sei o que eu tô fazendo. Então eu comecei a entrar na aventura dele e tentar descobrir o que ele queria de mim. Porque ele trazia um pedaço de texto, eu lia aquele texto, encenava, criava um personagem, né, aquele
texto que ele passava e fazia. E na próxima semana eu fazia outra coisa, na próxima semana eu tentava construir em casa o que ele queria. Eu ficava, meu Deus, o que o Felipe quer? Entendeu? Então foi uma sensação muito gostosa, assim, a gente criou, né? Tudo no final, assim, quando eu via o resultado, foi muito bom. E eu conhecia muitas coisas, porque lá onde eu moro, em Mário Fogoso, não tinha muito esse movimento, tinha mais algumas pessoas que queriam bater as pessoas com a bola. Então, eu não conhecia muito, assim, eu me aventurei, né? E nos momentos em que a gente estava contracenando, assim, saía, tipo, conversava, a gente conversava, descobria coisas fantásticas sobre a divisão dos grupos, das turmas, né? Sobre que existia essa divisão, porque, assim, para as pessoas que não conhecem, sempre acreditam que tudo é a mesma coisa, tudo é bate-bola, não sabe, tem essa divisão, os pobres, enfim. Aí eu descobri todo esse mundo, esse universo, foi muito bom. Conhecer, né? E a gente foi dessa maneira, e o Felipe foi pra mim trabalhando, o Felipe foi. Eu precisava de alguém que não se conhecesse muito, porque a personagem mais séria tem esse lugar. E está descobrindo esse universo. E outra coisa, assim, é difícil você, quando está procurando o elenco dessa faixa etária que ela estava com 13 anos, para quem precisava, a maioria dos meninos, das meninas, estão muito empolgados, uma coisa pela amor, assim. E aí você vai conversar, a pessoa está sempre sorrindo, um negócio, assim. Aí chega as meninas, elegante, meio séria, assim, uns 13 anos, tá bom. Aí eu falei, essa pessoa interessa. Porque ela é mais próxima desse espírito de bate-bola, de uma coisa de força. Eu questionar ela, responder. É que você não sabe, você tem menina de 13 anos, se você procura qualquer coisa, a pessoa não. Ou eu falaria pra não ler o roteiro, iria pra casa e ia ler. Você ficou assim. Não, mas assim, foi tudo muito misterioso mesmo, assim. Ele falava umas coisas e assim, eu admirava muito o Felipe, tipo assim. O que esse cara quer de mim, cara? E quando eu ia tentar descobrir as coisas, eu. E assim, eu lembro que a primeira vez que ele virou pra mim do nada, né, numa das cenas, você vai ter que chorar. Não, ele começou, como é que é? Por que a gente vai chorar? Por que não vai chorar? Não, você vai ter que chorar. Mas foi nos ensaios. Não, foi nos ensaios, não foi filmando. Você vai ter que chorar. Aí eu não tinha lido o roteiro, não sabia muito o que ia acontecer, só acontecia e aí foi tudo, assim, eu lembro que e ele me fez chorar mesmo nos ensaios, de verdade. Ele lembra que ele mandava pular e eu não pulava, ele mandava pular, eu não saltinho, ele mandava pular, eu não pulava. E aí pula! E eu não esperava isso dele, e aí eu comecei a chorar e ele encontrou ali. Aí ele encontrou ali, entendeu? Mas foi tudo muito bom, assim. É, eu acho que a estratégia que ele encontrou de a todo instante, sabe, trabalhar o roteiro, trabalhar o personagem, foi uma estratégia muito boa. Eu acredito que se eu tivesse lido o roteiro, eu teria ensaiado uma coisa que não deveria ser, porque, como eu acho que ele disse, eu era muito nova, então eu ia ficar muito empolgada, ia ler, ia ficar treinando em casa, uma coisa que eu ia forçar na hora. Foi uma estratégia muito boa, assim, eu gostei muito de conhecer, tanto é que agora eu tenho uma percepção diferente desses grupos. Tem quando as pessoas me questionam, onde ele... por que você fez lá no grupo? Por que você fez um filme de bate-bola? Assim, tipo, você já me pergunta, por que você fez um filme de bate-bola? Por que você fez um filme? Ah, eu falo, assim, não é um filme de bate-bola, sabe? Eu explico que tem um contexto histórico ali. No caso, tem essa questão da mitologia, que as pessoas falam, por que você tem superpoder, sabe? É uma coisa. E assim, eu fui me descobrindo depois, sabe? Descobrindo as turmas, agora eu tenho contato mais próximo com o pessoal, a gente conversa, bate papo com as redes sociais. Comentam as coisas, a gente conversa e eu acho que me esclareceu muitas dúvidas que eu tinha enquanto tinha medo dele. Só ele. Leva ela lá pro Enigma. É isso aí. Ele me convidava sempre, eu nunca podia. Eu tenho vontade de sair de mexer, eu acho que bater a mão no chão. Ah, eu sempre quis ser o medo que as pessoas que eu tinha. Eu sempre quis ser o medo que eu tinha. Eu tinha medo daquela bola, que era lá daquela bola. É mais potente, não tem mais. Tem muita mulher assim, com seus beijos? Não. Tem, é, não é que não assim, é mais grande. Assim, todo grupo, né? O que está nascendo muito são turmas de mulheres, mas a roupa, né? O detalhe é diferente, né, Jean? É, aquelas criaram... A calça... Mas
Ela o espaço dela, né? Porque. Sim, nos grupos, geralmente, pra. Não, são sempre. As mulheres, não. São sempre bem-vindas. Alguns grupos mais violentos preferem não colocar. Não tem. É, mas geralmente são bem-vindas. E elas estão criando o espaço delas, diferenciando um pouquinho a fantasia. Elas chamam de bate-bolete, é um bate-bola mais. Mas são muitas. Ou fantasia original ou bate-bolete. Bate-bolete é um bate-bola mais levinho. Uhum. Mas de máscara também. Curtinho, que dá pra mostrar as pernas. É, a máscara é parte fundamental, né? A máscara também. Também é máscara, mas geralmente a máscara vai na cabeça. É legal. Aí se você pesquisar bate-bolete, vai achar vários grupos. A misturada são mais difíceis, né? Edinaldo. Mais difíceis, Edinaldo. Não, tem alguns grupos que tem mulheres, tem alguns grupos de bate-bola tradicional. Sai, mulher não tem, tem cabeça de grupo de mulher, tem grupo que não tem cabeça de mulher, mas é muito menos. Porque na verdade, tradicionalmente, a maioria dos grupos mais antigos, que tem 30, 20 anos, o cabeça eram homens e os homens. Passavam, porque tem isso, né? Quando você passa, os mais antigos, eles passam a liderança para alguém. Uhum. E aí tinha uma coisa meio masculina, tradição de assim, passa para o filho, passa para um amigo muito próximo que está trabalhando, não quero mais sair, mas agora você toma conta, tem uma marca que é passada adiante. Geralmente era uma coisa entre, né, pais passando para os filhos homens ou para algum amigo próximo. E aí, mas não é, nunca vi em nenhum momento alguém falar que não quer, não pode ter mulher saindo, isso não. O que tem é realmente alguns grupos que são mais violentos, que já ouviu falar assim, ah, prefiro que não saia mulher, porque aí é até aquela, é imaginário de se der alguma confusão e aí ela se machucar, que é um imaginário confuso. Edinaldo, aproveitando que tem uma professora aqui de políticas culturais, de história da arte, etc. Você faz um trabalho muito importante, né? Porque assim, tem muitos e muitos registros que ele faz e publica lá no YouTube. E assim, é um trabalho muito importante que você está executando. Você tem algum apoio? Você já encontrou? Eu consegui um apoio. Essa câmera aqui foi me dada por um vereador. Ah, tá. Foi o. Pode falar o vereador? Não tem problema, né? Foi o Jorge Babu e o Elton Babu. Aí ele ficou sabendo do nosso trabalho, né? Na verdade é eu e ele, somos uma equipe. Aí resolveu me dar essa câmera, já que a minha outra tinha quebrado essa parte aqui. E aí você consegue alguma remuneração? Não, só isso. O YouTube começou a me dar algum dinheiro, depois parou de me dar. Eu não sei se alguém, como é? Hackeou minha conta, se está indo para outro lugar. Eu não sei qual a situação, não sei que pararam de enviar dinheiro para mim. Bruno Magia. Aí a intenção do nosso canal é justamente mostrar o que a mídia não mostra. Que ele estava falando antes, que a mídia vai lá na saída, vai nos carnavais e fica procurando a violência. Não acha, vai embora. A equipe Bruno Magia procura o que tem de mais bonito nos bate-bola e publica. Que tenha uma ou duas visualizações hoje, mas a gente sabe que aquele negócio vai ficar ali. E que algum dia alguém vai procurar e vai estar lá. Pô, quero saber o que tem de bom no bate-bola. Pô, vai lá no Bruno Magia, lá tem. Tem sido muito importante o MBX. Ele vai nos barracões, né? Pra quem não sabe, nos barracões. A gente está com mais de 500 vídeos no YouTube. De todos os tamanhos. Desde 2008. A intenção é de fazer, postar 1000 vídeos. Depois a gente vai ver o que vai fazer. Aí. Eu estou postando agora os últimos vídeos que a gente filmou em 2016. Eu vou postando aos poucos para ter vídeo o ano todo. Porque geralmente quando acaba o carnaval, todo mundo publica os vídeos. É, o pessoal te cobra, né? Cadê meu vídeo? É, aí eu deixo rolar, né, pá? Isso que eu ia perguntar se eles autorizam, né, a sua... É, às vezes acontece algum probleminha e a pessoa fala, tira aquele meu vídeo lá. Aham. Aí eu... coração partido, não, tudo bem. Pode deixar. Tem que respeitar, né? É, mas aí a gente fecha com todo mundo, procura não arrumar problema com ninguém. E nessas andanças aí, Rinaldo? Felipe sabe que eu procuro não arrumar problema com ninguém. Felipe, eu posso publicar isso aqui, Felipe? Tá
Eu fiquei três anos pedindo pro Felipe. Felipe, posso publicar, Felipe? Enquanto ele falou, ainda não, segura aí. Quando ele falou, pode, eu botei lá. Tem quantos acessos? Eu acredito que tem mais de 60 mil, não tem o teu vídeo? Eu pensei, de todos já terem assistido o filme dele, de não ter mais acesso. Falei, pô, todo mundo já assistiu no site dele, eu vou botar aqui, para ter também. Pô, botamos lá rapidinho. Acho que já tem 60 mil acessos. Passou, a série passou no Canal Brasil, aqui não podia botar na internet. É porque o Edinaldo dialoga diretamente com os bate-bola, né? O Felipe já tem um público também mais acadêmico, mais profissional, ele dialoga diretamente. É popular mesmo. E os caras se sentem representados. Eu vou lá e vejo os comentários. Caramba, que legal, bate-bola, filme. Eu acho que importante isso, eu acho que o meu papel também vai ser esse, de valorizar essa cultura, de valorizar o bate-bola e fazê-los reconhecer como é, a gente tem essa nossa patrimônio, né? Patrimônio cultural. Porque também tem todo um processo artístico, né? O camarada cria um desenho, um tema, quer dizer, a gente está no meio de uma crise econômica, como você vai, uma galera do subúrbio, tem gente desempregada, tem gente ganhando pouco, tem gente que tem três filhos, quatro filhos, vestir uma fantasia de R$1.000. R$1.500. Então, assim, é uma batalha, assim, pensar como eles conseguem se organizar, de você montar 100 pessoas vestidas iguais, é a trabalheira que dá, né, para você, né, conseguir executar essa missão. Né? É verdade. Deve ter muita coisa para a gente descobrir, assim, acho que vai ser muito bom. É, hoje a gente tem eventos todo final de semana. Algumas turmas fazem eventos. Tem umas que conseguem ter um público maior, aí está sempre fazendo. Tem outras que não conseguem, aí desiste. Mas, e muitas turmas conseguem fazer o bate-bola só com o dinheiro dos eventos, né? Ah, sim. Tem outras que já tem uma outra política. Tem uma saudade, né? Tem que parar, é uma forma de ter uma verba para poder... Tem algumas turmas que tem uma política. Eu quero fazer um evento, não é para arrumar dinheiro, é só para diversão. Aí pega um dinheiro de todo mundo e faz aquilo. Outra, não, vou arrumar um dinheiro aqui. Aí bota uma equipe de som, alguma atração artística, venda de bebida. Geralmente é venda de bebida e alimentos. Aí é aí que arruma o dinheiro. Aí depois divide lá entre as turmas e vê o que está precisando. Comprar fogos, pagar um ônibus, sei lá, comprar um boá. Uma peça de boá mede 2 metros. Uma casaca leva 4 metros. Uma peça mais cara é R$300. Nossa. A Loren vende. Então, uma casaca só de boá pode custar R$600. Só de boá. Claro que tem uns boazinhos mais fajutos. Mas aí na rua, esses fajutos é retirado. De R$30. Mas vai sofrer a zoação, né? Vai sofrer uma zoaçãozinha na rua. O que a gente vai sair esse ano é o mais caro, é o de 300. É R$600 só de voar. Para mim foi bom, mas eu vou continuar insistindo, eu procuro outras coisas. Só. Entendeu? Parece domingo lá na festa do Marcelo Índica. É, o Bruno tá lembrando bem aí, ó. Domingo tem uma festa muito importante aí. Vai lá? No Country Club Guadalupe. Qual é a festa amanhã? Tipo, desse final de semana? No domingo. A melhor que tem é a do Marcelo Índio, da turma do Índio. Vai ter premiação lá para várias turmas. Nós vamos ser premiados também. A gente tem uma estante lá só de troféus e como é que se chama? Ah, como é que chama aquele... Ah, aquele papel, como é? Certificado. Alguns certificados que a gente já conseguiu, conquistou aí. E domingo agora vai ter mais um, né? Mas o seu trabalho é muito importante, cara. Parabéns pelo que você faz. É, nossa equipe aqui. Sem o Bruno, eu não consigo fazer nada. Parabéns. Se o Bruno não vem pra cá hoje... Estamos pensando assim, a nossa ideia, né, Felipe, era sortear 2 exemplares do livro. Eu acho que... Acho que o Bruno merece um desses exemplares, né? Com certeza, é. Valeu, cara. Parabéns pelo trabalho.
É o Brunão. Brunão. Peraí. Coração acelera, é hora da saída. O dia é esperado, mais importante da vida de quem? O ano inteiro ao bate-bola se dedica. A força da comunidade se intensifica. Os fogos estouram, o coração bate forte. Batendo bola no chão, bandeira rumando ao norte. Macacão de corte, guerreiro defende o forte. Manto listrado é minha vida, só entrego com a morte. Grito com todo empenho a turma que eu defendo. E faz valer a pena, e não me arrependo. A paixão é tão grande, bem maior do que eu. Até me sinto um gladiador no Coliseu. Sabe por quê? De bichinho sombrio, de bola e bandeira. O importante de tudo é se entregar.